Fala galera, belezinha com vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom galera, tô aqui no início do vídeo só pra falar pra vocês que o Rick fez uma intro nova pro canal. Uma intro bem bacana mesmo, tá? Animação bem da hora. E aquela outra intro que eu uso, eu lutando lá com carinha e depois invocando The Prince adulto, foi ele que fez também, beleza? Então eu gostaria muito de pedir a vocês que fosse lá no canal dele, conhecer o trabalho dele. Vai estar aqui na descrição do vídeo. Ele tá fazendo também um sorteio lá pra você que quer ganhar uma intro. Vai lá participar, aconselho demais. E deixe lá nos comentários, hashtag vim pela K, beleza? Então se vocês gostarem da intro, deixa aquele likezão maroto, compartilhe e comentem o que vocês acharam, vai me ajudar bastante, ok? Então é isso, muito obrigada por assistirem e fique com a intro.